morreu. Sinto a numeração, o corpo e a mente perto sem compreensão. Adulterados pela dose deliberante que ecoa do meu som. Só me entende, só me entende. Sinto a adulteração, o corpo e a mente verde sem compreensão. Adulterados pela dose deliberante que ecoa do meu som, só me entende. No verso que vara o tempo lento, eu voo contra o vento. Eu tô atento no caminho, eu não ando devagar. No monte, o templo e monge olhando pra dentro. Atento a sua essência, ele procura se encontrar. Me põe a caminhar junto aos meus passos, usando o mesmo plano. Não vou pôr a culpa em Deus, culpo eu, mas ninguém já ouvi dizer que é pra amar. Seu mano, ser humilde, tenta sempre melhorar. Tudo que é bom floresce, semente boa cresce. A gente recebe o que se planta, você atrai o que pensa. Traga com sua presença paz e sua essência, como seu pai lhe ensina. Ame toda a diferença, humilde, aprenda. Entenda as coisas simples, tem muito mais valor. E viva cada minuto da sua vida nesse plano, sabendo que o importante é propagar o amor. Eu sinto a adulteração, o corpo e a mente perde sem compreensão. Adulterados pela dose deliberante que ecoa do meu som, só me tem. Só me tem. Sinto a adulteração, o corpo e a mente perde sem compreensão. Adulterado pela dose deliberante que ecoa do meu som, só me tem. Sem amor não existe nada, tudo seria em vão. Mas o que vibra junto à esfera nessa intensa vibração derra pulsa de dentro. Tem conexão, sem bússola, busco a tempos, liga mente, coração. Segundos de meditação aliviam por horas. Tudo é só um momento, viva somente agora. Somos eles, só passagem, partes da paisagem. Filhos do espaço-tempo, passageiros na viagem. Nave, terra, mãe, solo. Solo nessa terra, mundo em guerra e eu choro. Quando lembro dela, sendo a velha em oração. Janela e coração, pra purificar, limpar meu ar, respiração. Luz pra sua visão, ilumina. E o teu irmão, pra que a dor não nos atinja e a vida não seja em vão. Lembra do céu, pisar no chão, tudo é vibração. Se conectar com Deus, irmão. Eu sinto a adulteração, o corpo e a mente perde sem compreensão. Adulterado pela dose deliberante que ecoa do meu som. Só me tem, só me tem. Eu sinto a adulteração, o corpo e a mente perde sem compreensão. Adulterado pela dose deliberante que ecoa do meu som. Só me tem, só me tem. Salve, salve, entrando no ar mais um Radar. Nós estamos ao vivo pelo sinal digital da TVE e pelo site tve.com.br. No programa de hoje, a gente mergulha na cena underground com a banda de Canoas Marginal Zero, que abriu aí com a adulteração, um som que fala sobre a realidade cotidiana. A gente vai conhecer na matéria da Paty Salvador e o artista visual João Salazar, que explora as paisagens urbanas com referências na cultura pop e no ambiente web. Outro João vai pintar ao vivo aqui no estúdio hoje. É o João Fleck, idealizador do primeiro festival de séries que acontece em Novo Hamburgo. E para fechar todas, nosso bruxo Juliano Rosa, da Hard Blues Trio, fala sobre sua discoteca sentimental. Vamos que vamos! O artista visual João Salazar expõe seu trabalho que mescla cultura pop e ambiente web em Tudo Derrete Sob o Sol, exposição que fica em cartaz até o dia 6 de agosto na Calafia Art Store. Confere aí! Uma exposição que reúne esse apanhado de trabalhos que fazem parte dessa pesquisa que eu comecei em 2018, mais ou menos. E aí, com a época da pandemia, eu acho que eu acabei intensificando a produção com material, porque era tudo virtual e tal. Eu acho que estava buscando uma coisa mais, sabe, tátil, assim. Estava precisando me conectar com uma coisa mais fosse real, né? Um
material anticonvencional dá uma atmosfera diferente às obras. 16 objetos em 2 ou 3 dimensões desenvolvidos em plastilina, um tipo de massa de modelar. Com formação em artes visuais, Salazar traz inquietações e reflexões acerca do cotidiano urbano, suas estruturas e relações com a paisagem. Tenho, acho que, uma preocupação de composição natural, assim, de cor também, de equilíbrio de cor, mas não é nada pensado antes, sabe? É uma coisa mais de, sei lá, de buscar esse equilíbrio mesmo na tela ali durante o processo. Existem outros artistas que trabalham com esse material? Tu busca inspiração, assim, além da tua própria, que seria esse, entre a cultura pop e o ambiente web, né, que tu mistura ali, mas já viu outro, assim, surgiu de alguma referência anterior, o material mesmo? Tem, assim, um artista britânico, que eu sei e usei de referência no começo, que é o Henry Hudson, que ele trabalha bastante com a plastilina, né, com a massa de modelar, criando pinturas. Eu tirei muita coisa, na verdade, dos trabalhos dele, assim, da ideia de finalização, em como... observando, na verdade, né, não cheguei a conversar com ele. Mas fora ele, eu sei que tem mais alguns artistas que já fizeram algumas experiências... Traz um tipo de ironia que vem do próprio material, acho, de trabalhar com aqueles cenários apocalípticos, assim, com um material que é tão lúdico, né? Então, claro, e aí tem toda a questão de construção ali mais visual mesmo, estética, e aí vem de referências anteriores que eu tinha já, né, dessas coisas da paisagem. Agora, a última série já, eu acho que é mais um mergulho nessa busca de tirar coisas do virtual e trazer para o real. De uma forma gestual e tátil, os trabalhos apresentados na exposição seguem uma pesquisa poética já perseguida pelo artista em desenhos e pinturas sobre tela, painel e papel. Nelas são exploradas narrativas misturadas a ícones da cultura pop e ambiente web. E o primeiro Festival de Séries de Novo Hamburgo está com inscrições abertas, esperando a tua participação. São 4 categorias: roteiro de série nacional, de série gaúcha, piloto de série nacional e de série gaúcha. Quem vai contar pra gente tudo, tintim por tintim, sobre o festival é o João Fleck, um dos organizadores. E aí, João, bem-vindo. Tudo bem, Messias, um prazer estar aqui. Como é que surgiu a iniciativa deste festival aí? Qual é o foco dele e a relevância pro mercado audiovisual, meu velho? Cara, na verdade, isso surge lá em 2018 por uma iniciativa da Secretaria de Cultura de Novo Hamburgo, que conseguiu uma iniciativa da Ancine para tentar criar um polo audiovisual em Novo Hamburgo. Então, a partir daí, eles conseguiram uma verba para fomentar 26 projetos, um total, assim, ó, tô para te dizer, ao redor de uns 6 milhões de reais, que vai aqui curta-metragem, longa-metragem, série, até jogos eletrônicos. E um desses 26, para nossa sorte, era exatamente esse festival de pilotos de série, que daí a gente está realizando pela primeira vez agora esse ano. Pois é, o Novo Hamburgo, então, é um polo atualmente, né? Um polo audiovisual, né? A cidade é uma verdadeira vitrine. Tem outras ações por lá, né? Esse aí é só um dos braços, né? O festival é um dos braços, mas tem outras ações acontecendo, né, João? Eles estão com bastante coisa, e uma das principais coisas até é para realmente fazer atividades dentro das escolas. Então, assim, formar esse pessoal desde criancinha, o pessoal realmente está no ensino fundamental, está no ensino médio, para que eles aprendam a mexer com câmera, mexer com edição, fazer cursos para eles desde esse primeiro momento, para conseguir, daqui a uns 10, 15 anos, ter esse polo bem formado, saindo total não só do eixo Rio-São Paulo, mas até mesmo fora de Porto Alegre, né? E o objetivo dessa primeira edição é aproximar, né, players relevantes aí do mercado. Como é que vai acontecer essa articulação aí? Como é que vão se dar esses encontros, meu velho? Então, assim, a gente abriu as inscrições agora no dia 12 de julho, né? Elas vão até o dia 12 de setembro. A nossa ideia é que vão se inscrever algo entre 80 e 120 projetos. A partir disso, os projetos são divididos entre roteiro ou piloto já filmado, né? Aí, esses projetos que forem selecionados, a nossa ideia é selecionar 40, 10 em cada etapa, 10 roteiro gaúcho, 10 roteiro nacional, 10 piloto gaúcho, 10 piloto nacional, que venham para Novo Hamburgo. Isso, o festival vai acontecer entre 12 e 15 de novembro, então, nesses 4 dias.
E a nossa ideia é convidar vários players que possam ou comprar esses pilotos já prontos para transformar em série ou comprar os roteiros para transformar em piloto e futuramente converter em série. E para o público também vai poder participar, né? Vai poder prestigiar o festival aí assistindo, né? E tudo mais. Sim, esse é um dos pontos que a gente acha que é o principal até, porque, claro, tem toda essa ideia de fazer algo para a indústria, tentar profissionalização, fomentar. Lá em Novo Hamburgo, a gente vai ter vários cursos acontecendo também para que esse pessoal conheça e entenda como é feito um roteiro, como é feita a criação de um piloto de série, como se converte até um longa-metragem em série. É uma das oficinas que a gente vai ter dentro do festival. Mas uma das principais coisas vão ser a exibição de todos esses 20 pilotos que vão estar acontecendo lá em um espaço muito bacana de Novo Hamburgo e também nas escolas, para que o pessoal veja, isso aqui é o que vai fazer com que uma série, sei lá, que esteja daqui a anos em algum canal de streaming, esteja no YouTube, foi assim que eles fizeram o primeiro lançamento da ideia. Então, para que o público possa conhecer em primeira mão o que, que acontece com uma série antes dela existir. É importantíssimo, né, cara, essa preocupação com a formação de público aí. Então, faz aí a convocatória, né, as inscrições estão abertas para os espectadores aqui da TVE, meu velho. Então, está todo mundo convidado a mandar os seus projetos até o dia 12 de setembro. Uma coisa muito importante, o pessoal às vezes pensa, eu tenho que ser profissional, tenho que ter minha produtora. Sim, claro, tu vai ter que ser profissional e ter uma produtora para já ter o teu piloto filmado, senão dificilmente tu vai ter. Mas para roteiro, Messias, esse é um dos pontos principais. A gente está incentivando muito pessoal que esteja na faculdade, tem 10 vagas que são só para o Rio Grande do Sul. Então, pessoal que nunca escreveu antes, mas que tem uma ideia, ponha no papel, vocês têm um tempo, tem 7 semanas até as inscrições finalizarem. Então, dá para desenvolver esse roteiro para mandar para nós e, quem sabe, daqui a pouco, algum player importante pode estar vendo o roteiro de vocês, curtindo e adquirindo. Maravilha, cara. Parabéns aí por essa iniciativa, né? Importante fomento à indústria audiovisual local e nacional também, né, cara? Cara, é muito bacana para a gente que sempre fez o Fantaspoa, 18 anos na cidade, está agora não trabalhando com produção, mas realmente entrando nesse primeiro momento da cadeia, fazendo com que esses projetos possam acontecer. Valeu, meu velho. Sucesso nessa produção aí, que esse seja o primeiro de muitas e muitas edições aí. Vamos torcer. Obrigadão. Valeu. Vamos para o intervalo e na volta tem mais música com a Marginal Zero aqui no Radar. Não sai daí. Vejo um oásis no deserto, eu não sei se enxerguei certo, visão turva me iludiu. Parece tá tão perto, eu sigo em frente, sempre reto, o sol se põe lá no horizonte. Distante quanto eu mais caminho, cada vez mais longe, eu sigo o caminho dos monges. Medito no que eu acredito, eu não vivo do som, ainda é o som que me mantém vivo. E meia mente esvaga, sobrevivo, não é isso que eu preciso. Corrente, só corrente, zero e dinheiro é lixo. De que vale ter grana, no peito não tem nada. De que vale a conquista se ela não for suada, serve pra nada, não serve pra ajudar nossa quebrada. Para agora, se eu não posso, levo amor pra tua casa. Mensagem de paz é água que nunca acaba. É vivo e traz a vida, é um fato que o rap salve na calada. Somos eco, sem teto, papo reto. Fato que tá escasso, quem corre pelo certo. Com sorte, um dia eu chego em frente, eu enfrento meus medos. Longe dance da ganância, aquilo que eu mereço. Valores não tem preço, sonhos são as metas. Continuamos caminhando, andando em linhas retas. E a terra prometida aí, não muito distante. Carrego o peso do mundo, não mudo meu semblante. Firme forte avante, ao norte adiante. Por sorte eu não tô sozinho, loucos abrem caminho. Passaram depois, tipo um passarinho livre de convicções. Nos olhos tranquilidade, nos asas rebeliões. E a vida vai revidar de acordo com suas ações. Loucos abrem caminho, sábios passarão depois. Tipo um passarinho livre de convicções. Nos olhos tranquilidade, nos asas rebeliões. E a vida vai revidar de acordo com suas ações. Original, marginal style. Yeah, yo. Yeah. Marginal, marginal. Sozinho eu penso, tento encontrar a trajetória. Tranquilo, tenso, sento, acendo, eu escrevo uma história. Vago nos pensamentos, paisagens na memória. Passo, lembro de bom tempo, eu só não tenho tempo e agora. Tô
tempo voa só e aí não sobra nada, tempo só pra leva embora. A palavra de paz acalma, nos versos a ideia é vasta e aos olhos a vida passa. Me esforço no que eu posso pra não ser vão a jornada. O dom que nos foi dado e nem sempre é aproveitado. Nem são encontrados quando falta confiança. Só mantenha a esperança que o som seja levado, a um legado a ser deixado. É essa a nossa herança, é um bilhete na garrafa quando eu encontrar o mar. O dia abençoado é quando eu me encontrar. Pra onde eu vou não importa, o importante é continuar. O caminho é um só, continuamos a caminhar. Loucos abrem caminhos, sabes, passaram depois. Tipo passarinho livre de convicções. Nos olhos tranquilidade nos assemelhou. E a vida vai revitar de acordo com suas ações. Loucos abrem caminhos, sabes, passaram depois. Tipo passarinho livre de convicções. Nos olhos tranquilidade nos assemelhou. E a vida vai revitar de acordo com suas ações. Vem. Original, marginal, yo. Direto de Niterói, Canoas, pro palco do Radar, a Marginal Zero tá aqui com a gente com uma mistura temperada de sons rap, rock, hardcore. A banda já tá há 5 anos rodando a estrada, fazendo shows. E aí, galera? Baita som, baita atitude. Cara, essa cozinha pesada aí, né, cara? Essa guita meio psicodélica aí, esse baixo com, né, um desenho muito legal, né? As linhas muito legais. E esse rapper versátil aí, cara, onde é que vocês foram buscar essa sonoridade? Primeiro é um prazer estar aqui hoje, aqui. Muito obrigado aí, Radar, aí, pela oportunidade. Essa sonoridade a gente busca bastante na diversidade de sons que a gente escuta. A gente não se limita muito a um som, como a gente costuma dizer, ou a gente conta a história, que cada um gosta de um estilo diferente, vamos dizer assim. E daí a gente tenta agregar tudo, entrar num consenso legal, sonoro, porque música, a gente acredita que música seja arte, seja essa parada assim que seja liberta, né? Que não tenha rédeas, não tenha correntes, né? Música é música. Isso aí, velho. Cara, e vocês, assim, a palavra tem muita força, né? O conteúdo, né, do que vocês trazem é muito bacana, assim. Queria que vocês falassem um pouquinho sobre o assunto, né, os temas aí que vocês abordam nas letras, né, de vocês. As letras, na maioria, eu componho, a gente traz composições também da antiga formação da banda. E a gente aborda temas de diversos assuntos, né? A gente fala, tem músicas mais românticas também, tem músicas mais protestantes, assim. Muito na realidade que a gente vive, né? No dia a dia, a correria, todos nós somos trabalhadores, proletariados, assim, do dia a dia. Né? Então a gente está no dia a dia vivendo e tenta transformar as dificuldades e as coisas boas também que acontecem em música, em forma de expressão, assim, né? E é bem nessa linha. Trazendo essas vivências aí, então, para a arte, né? Cara, 5 anos de estrada aí, o que vocês já aprontaram, por onde vocês passaram aí, onde vocês vêm tocando, o que vocês gravaram, né, também, aí tem audiovisuais aí e tudo mais, né? Formação, entrou Douglas, mudamos nossos pensamentos também. De correria, a gente fez um clipe lançado há uma semana, mais ou menos, uma semana e meia, que tá quase batendo 5K de visualização. Então, se puder ajudar a bater os 5 lá, a gente agradece bastante. E a gente vai tocar agora em Porto Alegre, agora, né, Douglas? Amanhã, no Music Box em Porto, aqui mesmo. E temos mais alguns shows já pré-programados, então é só acompanhar na Marginal lá, que a gente tá sempre antenado para vocês, né? Cara, importante falar, né, do projeto Margem Zero, né? Estamos aqui com o André, está aqui, né? Ele participou também o mês passado, né, cara? Vocês estão nessa corrida aí sempre, né? Como é que foi esse projeto aí? Falar rapidamente aí do saldo, né? Acho que é importante divulgar isso aí, que a periferia aí, né? O pessoal tá passando fome, né, cara? O saldo foi positivaço. A gente realmente, pro primeiro projeto, a gente achou que não ia ter tanta repercussão. Mas no final eu acho que deu muito mais de 300 peças de roupas, né? Deu muito mais de 300 peças de roupas. A gente doou para Lenir ali de Esteio. Então, agora o que a gente está com o projeto é manter ele a cada 3 meses, em cada estação, quem sabe, sempre com uma temática diferente, né? Dessa vez foi o inverno, agasalhos, etc. Mas o intuito é manter ele sempre com temas diferentes, vai ser em cada estação, a cada 3 meses, mais ou menos.
gente vai ouvir a próxima aí com a minha banda de rock, né, cara? Conta a historinha dessa música aí. E tem clipe, né? Tem clipe lá no YouTube, bacana, né, cara? Isso, isso. Essa música tem um clipe bem recente que a gente gravou totalmente independente, né? Inclusive foi o nosso baixista que mixou toda essa parada. E minha... Ah, verdade, Alien Filmes também, que foi o cara que gravou pra nós, que fez e editou o videoclipe. Tudo muito independente. E minha banda de rock, como eu brinco nos shows, é um sonho realizado, né? Por causa que tem muito jovem aí, uma galera que sonha em fazer um som, sonha em estar aqui um dia na televisão, no rádio, sendo visto no YouTube e essas paradas. E tem que ter fé na correria sempre, que um dia a gente alcança, né? E daí eu brinco que é um sonho realizado. Sempre quando eu faço show eu falo que é um sonho realizado. Essa é a minha banda de rock. E é esse som que a gente fez, bem agressivo, bem, bem bacana. Um barulho bem marginal, assim. Então a gente vai conferir aí, então. Valeu, gurizada. O Radar vai ficando por aqui. A gente escuta, então, mais uma aí da Marginal Zero. Logo mais, às 9h30, tem a reprise do programa aqui no 7. Valeu, até a próxima semana. Tchau. Yo, yeah, yo, Marginal. Muito obrigado, Radar. Muito obrigado, Messias. Marginal. Vem. Yo, yo. Fala bem claro pra esses lock que me julga. Só papo reto pra quem tá nessa disputa. Tô mantendo minha conduta, tô na luta no meu corre. Não sabe, então escuta, não vem com ideia. Pobre é rua cobra, vai provar do teu veneno. Tiro certeiro é igual o papo dos moleque. Foco na família, sempre com os verdadeiros. Representa a marginal, pelo que te fortalece. Eu ia DF na praça, sentindo ao centro. Fumaça, lembrei que passa em movimento. Contra o preconceito ignorante que nos ronda. Desigualdade é um fato, e a gente luta contra. Vai, mete o pé na porta, nunca com ideia torta. Trabalhador reagindo, mas isso que importa. Ser honesto hoje em dia é um ato revolucionário. E antes do refrão, tô nem aí pra esses otários. Pedindo DF em casa, ouvindo rap do nada. Eu fiz essa track de bike no BF. Em casa, ouvindo rap do nada. Esse reggae, o Rafa que botou um encorte. Moleque, aperta o hack. É sempre back, do nada. Esse hack. Com a minha banda de rock. Com a minha. Políticos safados vão destruir o Estado, deixa o povo adoecer. Hospital tudo lotado, prova em proletariado. Seu suor nunca é pago. Sobe água, sobe luz, não sobe teu salário. Marginal, vai, mete o pé na porta, nunca com ideia torta. Trabalhador reagindo, isso que importa. Ser honesto hoje em dia é um ato revolucionário. E antes do refrão, tô nem aí pra esses otários. Em casa ouvindo rap, do nada eu fiz essa track. De bike no BF, em casa ouvindo rap, do nada esse reggae. O Rafa que botou o engote, aperta o hack. É sempre back, do nada esse hack. Com a minha banda de rock. Com a minha. Marginal lá em casa. Oi.